Gente, bom dia, boa tarde, boa noite. Olha nós aqui, ó. Olha. Tomar um banho. A Regis, 100 km eu tô do cliente. É, o cliente dessa vez mandou chegar às 7h30, porque ele tem uma outra carreta que ficou de ontem. E eles não querem que vá lá. Porque lá é lugar de casa, eles não querem que vá lá com o termoquim ligado, né? E essa carga não pode desligar o termoquim, não pode. Aí, tomar um banho pra acordar. Eu e a minha pinta, não é fácil com criança, gente. Vou dizer pra vocês, tá? Fazer uma chave lixo. Fiquei na beira da estrada, praticamente. Ó, tá dando de gelo minha carreta. Ó, escorrendo água ali embaixo. Vim bem na entradinha do posto aqui, ó. Certo. Chique. É bom sempre conferir, né, pessoal, antes de ligar o caminhão. Ó o degelo, ó. Esse aqui é o degelo da câmera fria, ó. E vem ali de trás, né. É um degelinho, ó. Vamos juntar a criança, né? Dentro do meu pai. Esquecer a criança não dá, né? Meu pai tem um medo que a gente deixa preta. Meu pai morre de medo. Sou distraída, vamos esquecer a preta em algum lugar. Imagina, gente, vamos esquecer a preta de que jeito, meu povo? Gente, tá muito calor. Mormaço, uma coisa horrível. Horrível. Vocês não estão entendendo. Ai, Jesus amado. Uma descortina, né? O show começar literalmente falando, né, pessoal? Não sei onde é que tá os panos de limpar aqui dentro. O caminhão tá numa sujeira. Meu Deus do céu. Imagina, tava em oficina, né? Imagina o estado que tá por dentro, né? Não deu tempo de limpar ontem. Correria grande. Meu Deus do céu. Vamos lá, já dá início de viagem. Tá louco, gente. Descarregamento no Colombo. Cara, tá muito calor aqui dentro. Jesus, deixa eu ver quantos graus tá. Tá 21 graus, mas não ventila. Eu tô suando, eu tomei um banho agora, eu tô suando, gente do céu. Ai, meu Deus. Estamos na doca e a bicha tava gritando de fome. É, filha? Tava gritando de fome, filha, mais linda da mãe. Braba. Olha, gente. Como é que eu lido com isso aqui? Quando dá as correrias que a gente acaba entrando de calçado. Depois, ó, shampoozinho, né? Shampoozinho pra não danificar. E escova, né, meu filho? É a única maneira de limpar o bichão. Já estamos prontos, né, Penta? Já pegamos a liberação, ó. Pentão. E a minha petinha, gente. Vamos lá, né? Pegando frio novamente. Vamos lá botar o lameirão. Fazer a entrega no Camboriú e depois Canoas. Mais um soninho, né, Brasil? Tomando uma vitamina D. Estamos saindo aqui do Colombo, 8h30. Hoje um cadinho mais tarde, né, motor? Bora lá. E a rua tá congestionada ali, ó. Eu não tenho maturidade pra ver esse pezinho gordo aqui, ó. Gente, meu Deus, mamãe. Companheirinha da mãe, Brasil. Ai, galera, estamos terminando de descer a serra do JLelê aqui, né? Tá bom? Só o ouro aí, minha princesa, tá ali de boa. Gente, olha aí a brabeza. A brabeza tá brava, Brasil, porque acabou o mamar, ó, Brasil. A mamãe deu tudo pra ela andando. Gente, chegamos agora aqui no Balneário Camboriú. Acabei de entrar aqui no... Eu venho no KM131, né, aqui em Balneário. Que é um... condomínio de empresas, né? E aí eu vou lá na Froze. O cliente é Froze. Ó, e a minha flor tá reinando. Daí eu encosto ali, pedi pro menino da portaria pra chamar uma marmita pra mim. Querido, fazendo boia. Calma, fia. Eu pedi uma marmita pra nós, fia. Não adianta. Essa aí quando bate a fome, ela não quer saber.
Desculpa o biquinho, amor, que a mãe tá 100 metros da doca, filha. Não é fácil viajar com criança, gente. Não é fácil. Mas é assim que vai ser. Só vou deixá-la quando for extremamente necessário. Senão esse bebê vai andar comigo no caminhão, vai andar comigo nas viagens. E ela vai se adaptar nessa vida, que é a vida que a mãe dela tem, a vida que a mãe dela pode dar pra ela. Eu sei que ela vai ser uma criança muito feliz. Isso aqui é só brabeza por causa da fome. Você tá doido? Estacionei na doca aqui. Tem alguém que tá muito brava. Esvaziou, né? Ai, derramei. E meio pro santo, né? O santo aqui. Ai! Bati no peixinho dela, vai. A mãe bateu no peixinho da peta, mamãe. Eu tô muito brava porque eu estou com fome, gente. Muito baba porque eu tô com fome, Brasil. Ah, mamãe. Ai, que toma, mamãezinha. Falei pra ela agora, você não quis pegar a teta, né? Podia mamar até andando penduradinha na teta da mãe, não quis? Agora aguente. Querida, gente, mas é um amorzinho. Ela é uma princesa que não usa coroa. Ela usa boné. A motoristinha da mãe. Peta! Você vai dirigir minhão, Peta? Oh, mamãe, eu vou dirigir seu minhão, mamãe. Olha, gente, mamãe querida. Tô gorfando, mãe. Mãe, eu sou tua princesa, mãe, só que eu quero ficar sentada já, mãe, que perigo. Olha isso, gente, olha isso. Peta! Petinha! Ai, Sheilinha, linda da mãe. Você é a minha Sheilinha, filha. Você é meu bebê, amor. É a Sheilinha 2. Já pode uma motorista, Basil? Você é demais, filha. Vamos agora, Petá. Vamos. Cambulhu fica pra trás, filha. Agora o destino é Canoas. Rio Grande do Sul, minha companheira. Bora. Partiu. Botou até o tênis. Botou o tênis, mamãe. Coisa linda, mãe. Coisa linda. A mãe fez um travesseiro no chão aqui pra ficar mais fofinha pra ela. Galera, sabadão. Última imagem da carretona do FH sem Lameirão. Aquele trabalho qualificado do Poço de Molas Trevo, lá em Tatuí, São Paulo. Foram 10 dias de trabalho, um projeto incrível. E agora o Lameirão ficou por conta do Paraguaçu, aqui em Palhoça, Santa Catarina. E a Preta tá no acessório com a mãe, né, Preta? Né, mamãezinha? Simpática, querida. Gente, vai ficar muito legal, muito legal. Olha, calço. Ali tem o calço. Em cima das bolsas tem mais uma, meu, troço doido. E olha quem que tá aqui. Olha quem que tá aqui, gente. Lameirão nosso. Você tá doido, motora. Bora acompanhar o serviço.
emoção, mamãe babando na cria aqui. E na cria aqui, né? Porque eu tô tirando aquele soninho. Nossa, a gente tá tomando soninho de tarde. Meu Deus do céu. Tá fechando a noite. O dia não só de hoje, só noturno. Deus é menino. Refletorzão, clareando, aquele nomezinho que eu adoro, meu. Ficou massa. Olha a instalação ali embaixo, né? Ficou sensacional. Descanso merecido agora, né, pesada? É. É isso aí. Olha aí, gente. Oh, meu Deus, agora vamos seguir viagem mais animado, meu povo. Foi feito aqui, ó, Lameirão do Paraguaçu, pessoal, é aqui em Palhoça, Santa Catarina, tá bom? Deixa marcadinho o perfil ali. Pense uma lameira, galera, uma lameira grossa pra caramba, pesada. Meu, é pesado demais, né? É. Vocês podem em quatro pra erguer essa lameira, né? Foi. Olha a largura. Aí embaixo, ó, ficou do Paraguaçu, do lado de lá, no posto de molas Trevo. O Eduardo que deu arqueadia, deu o grau na carretona. Pra conseguir botar o lameirão. 1,5 ou 1,10, eu acho, né? 1,5 de altura, ela, né? 1,5. 1,5. Ficou top, gente.